Oi pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Aline Cristina. No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre a Faye Abdalá. Nós fizemos uma paródia com a música da Simone Simaria, é Louca, e eu vou cantar um pouquinho para vocês sobre a história da Faye. Seu nome é Faye, quase ninguém viu, mas vou te falar, anota aí. Tem 21 problemas pra você entender, mantenha calma, eu vou esclarecer. Tudo começou nos Estados Unidos, dia 13 de março, nasceu um mito. Pare de ficar em cima desse muro, sem essa teoria enfermagem não tem futuro. Deixa a ignorância de lado, o paciente precisa ser cuidado, ser compreendido e bem direcionado. Faye disse que os problemas devem ser bem solucionados. Põe o seu jaleco e um batom, vem com a gente e aumenta o som. Respostas patológicas, fisiológicas e compensatórias que influenciam na causa das doenças. Estuda que a prova fica boa, ter uma boa higiene, conforto, exercício sem acidente, infecção longe da gente. Estuda que a prova fica boa, agora a prova ficou boa, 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 agora a prova ficou boa, boa. É isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.